Peraí que eu já vou ler, Potato, deixa eu ver. Tu acha que vale a mesma build de Minions pra Pistol? Que vale a pena? Eu prefiro jogar da mesma da DD. Não, eu prefiro a da Pistol. Eu prefiro a da Staff, mano. Eu prefiro a da Staff. Eu sinto que fica melhor nela. Mas a de DD também funciona. Também funciona. É que como ela não tem muita aura, eu sinto que o fogo não combina muito com ela, tá ligado? Não tem muita aura, não tem aura, explosão de aura, né? Então aí eu sinto que a água fica um pouquinho melhor. Se tivesse alguma aura que der pra transmutar e tal, eu iria. Mas como não tem... E aí o minionzinho que eu uso é mais pra complementar no dano mesmo, né? Como eu tô de água, água-terra, a gente não tem tanto dano. É bom, fica bom essa variação. Depois você testa, não sei se você já testou. É diferente do Staff, né? Você tem um pouco menos de teamfight que o Staff, mas você consegue. É mais fácil de aplicar dano com essa build. Você aplica dano bem facinho. Eu diria que é tipo um... você começa jogando com essa pra aprender a jogar de Staff, tá ligado? Bom, zero deaths. Zero deaths, dei meu dano. Garanti meu 1v1 ali na side. Worth, pô.